Termina a execução dessa função, o nosso vetor auxiliar vai passar a ser o principal, né? Porque ele vai ter o tamanho do vetor A e vetor B. Deixa eu ver quem tá por aí. Então, hoje a gente está aqui com o Thiago, Felipe, Gustavo, Caroline, Gabriel Pinto, João Vitor, Lucas Gabriel, Jonatas, Vinícius, Leonardo, Eric. Cadê o resto? Tinha mais gente agora aí, sumiram. Né? Quando viram que era exercício, sumiram. Pode sumir não, gente. Vamos lá. Tô por aqui, hein? Aproveitem que eu tô por aqui para tirar dúvida, né? Melhor momento. Eu vou concatenar enquanto estiver, enquanto o início de um vetor não for igual ao fim, porque se for o fim, quer dizer que chegou no fim daquele vetor e não vai ter como eu fazer comparações mais, né? Porque aí vai dar, pode dar erro de memória, né? Vou estar comparando um vetor com um espaço que não existe. Pode ser os Tá dois beleza? vetores. Tá, vai lá, continua. Pois é, é para os dois vetores, inclusive. Só que aí, quando esse laço quebrar, eu tenho que saber qual foi o vetor que chegou ao fim. Beleza. E aí eu queria fazer algo parecido assim, ó. Sem o Se break, né? chegou. Sem break. Não, nem pensei no break ainda. Ele vai pensar. Nem vou. Não, já até escolhi esse break da minha lista. Tá. Porque se eu usar, não vai dar bom, não vai dar bom. Pois é, professor. Aí eu queria fazer assim, ó. Se chegou no fim do vetor A, então quer dizer que ainda tem um vetor B para concatenar no vetor auxiliar. E aí eu queria fazer uma função para só passar os elementos restantes do vetor B para o vetor auxiliar, porque o vetor A, em teoria, já foi concatenado no vetor auxiliar. Só que aí eu não sei se eu tô fazendo algo muito trabalhoso, se eu acho que pode ser feito de outra forma, de algo mais simples. Dá para fazer. Isso Não. é assim, normal é fazer isso mesmo, entendeu? Acabou o vetor, copia o resto do outro. Não precisa ficar perguntando. Simplesmente vai lá e vai copiando, né? Então eu tenho três situações de paradas, né? Qual é a situação? A primeira situação é quando a gente tem ali o vetor 1 acabou. Aí eu não tenho mais que ficar comparando, né? Eu tenho que só aqui copiar, que é isso que está falando. O vetor B acabou. Aí eu copio o vetor A, continuo copiando o vetor A, porque eu sei que ele já está ordenado. Então não preciso ficar comparando. Certo? É Ok? isso. Essa Isso. é a ideia. Tá. E eu tenho a outra condição de parada, que é quando eu cheguei no limite do tamanho. Ou seja, é a soma do tamanho do vetor A com do vetor B. Então já executei todos os dois vetores. É a condição de parada. É, não, mas não é porque assim, às vezes eu acho que quando eu vou fazer algum código, às vezes eu complico muito código desnecessariamente. Eu só queria saber se tem alguma forma mais simples, ou se eu tô no caminho certo mesmo, se é isso mesmo.
O caminho é esse, a ideia é essa, né? Tá? Tá bom. Outra opção, quer dizer, pode ser você ficar continuando, mas aí eu acho que é mais trabalho, entendeu? Assim, eu não crio essa cópia e fico só fazendo de novo a pergunta, né? Ah, qual dos dois? Mas aí, obviamente, que assim, vamos supor que você chegou no limite do vetor A e você só tem o vetor B para ir colocando. Obviamente, você vai comparar com o último do vetor A com o do vetor B. O vetor B vai ser o próximo. Vai ser sempre o próximo. Então, vai dar na mesma, né? Só que tu vai ter só mais uma comparação. O problema é que quando a gente pensa para dois, três casos, beleza. Só que quando a gente pensa para 1.000 casos, 1 milhão de casos, aí eu tenho que parar, ó. Pô, por que eu tenho que fazer 1.000 perguntas se não faz mais sentido? Entendeu? Então eu posso otimizar fazendo esse tipo de serviço aí, que é simplesmente fazer uma cópia do vetor A para o vetor B. Né? Não preciso mais perguntar, ah, o último do A é o atual do A é maior ou menor que o atual do B? Não, já cheguei no limite, então não preciso fazer essa pergunta. Pega, copia tudo. Porque aí você tem que pensar assim, tem 1 milhão de repetições. Eu vou ficar fazendo isso 1 milhão de vezes? Não faz sentido. Beleza? Beleza. Pode dar uma olhada no. Posso sim, vamos lá. Compartilha aí para a gente dar uma olhadinha. Compartilhar minha tela? Pode ser. E os outros, como é que estão aí? Estão conseguindo, eu acho. Estou tentando resolver aqui. Tentando resolver. Foi? Tem uma tela em escuro aqui. Normalmente eu compartilho uma janela ou uma guia. Se for no mesmo Foi? browser, eu compartilho uma guia que é mais rápido. Foi. Foi agora? Foi. Tem que. Aqui é a função concatena. Daí eu estou passando como parâmetro o vetor auxiliar, o tamanho do vetor auxiliar, o vetor A, o início do vetor A, o fim do vetor A, e assim eu fiz com B também. Vetor B, início B, fim B. Nessa linha aqui eu estou vendo, eu estou fazendo verificação para ver se já chegou no fim ou de A ou de B, né? Se enquanto o início for diferente do fim para ambos, eu continuo fazendo, continuo rodando o código. Se ele entrou, eu vou verificar se o início de A é menor que o início de B. Se isso for verdade, eu vou passar para o vetor auxiliar no início, o vetor A no início, porque ele é o menor. E daí eu faço a chamada para a função de novo, né? Vou fazer a recursividade aqui. Só que agora indo para a próxima posição do vetor A, já que o início já passei, então vou passar para a próxima posição. Tem um Caso esse erro. aqui não. Aqui tem um erro. Tem um erro aí, ó. Olha lá. Ah, tá. Esse else é de dentro, né? Tá, vamos lá. Desculpa, continua. Tá, e se aqui não for verdade, quer dizer então que o B é menor. Se o B for menor, vou passar para a primeira posição do vetor auxiliar. Primeira posição do vetor B.
E aí eu faço a chamada recursiva de novo para o próximo elemento do B. E Isso. assim vai. Se eu não entrar na primeira condição, quer dizer que eu cheguei no final de um dos vetores. E aí eu vou verificar agora qual foi o vetor que eu cheguei no final. Se eu cheguei no final do A, eu vou transferir o vetor B, aqui o vetor B, para o vetor auxiliar. E aqui seria tipo o início do vetor auxiliar. Só que eu não sei exatamente qual é o início, né? E aí o início vai ser o final do A mais o início do B. Eu vou começar a transferir nessa posição até chegar no tamanho total do vetor auxiliar, passando os vetores restantes de B. Quer dizer, passando. Do vetor auxiliar só tem o tamanho dele, né? Isso, só o tamanho. Podia ter passado já posição atual. É, pois é, mas aí faltou o recurso. Não, aqui, ó. Aqui em cima, lá no começo do concatena, em vez de tu passar o tamanho do vetor auxiliar, que ele é irrelevante nesse momento, que tu não vai usar ele nunca. Eu uso no transfere, né? Porque o transfere aqui eu tô usando um Mas for. olha só quanto. Ah! Transfere aqui, ó. Já estragou. Faz Não, professor. recursivo. Não, mas eu só fiz em laço por conta do tempo, né? Porque ia ser mais rápido. Mas eu posso fazer recursivo depois. Que era só para ver se estava funcionando a minha ideia e tudo mais. E é isso. Mas aí falta só eu colocar dentro do. Tá bom. É, não, vai precisar mesmo. Vai precisar. Aí é isso. Beleza, é isso aí mesmo. Fechou. Funcionou? Bom. Não sei ainda, Fazer o teste. mas esse é o caminho mesmo. Tranquilo. E os demais aí? Acho que estão arriscando aí. Eu estou só querendo pegar uma dica aí, mas não tem dica não. Pegar a dica é perguntar. Vamos lá. O caminho 1 a 1 aqui. Para ver como é que vocês estão. Tiago, tá tranquilo, né, Tiago? Tô tranquilo, professor. Eu fiz alguns ajustes, eu troquei o tamanho por atual e testei aqui, deu certo, né? Deu, No né? concatena, deu. Beleza. Né? Sugestão, Tiago, é que tu gere assim, faça a geração de números aleatórios para inserir nos dois vetores e faça um vetor grande, tipo assim, 1.000 posições, cada um. Entendeu? E aí você testa para ver se tá dando solução aí. Beleza? Tá? Gustavo. Vamos lá. Tá indo? Como é que tá? Tudo bem, eu acho. Conseguiu? Assim, eu consegui já organizar, mas agora eu tô tentando passar para fazer com recursão, tudo com recursão. Minha sugestão é que tu começa. É assim, O for. esqueça a interativa e tenta a recursão, né? Porque tu vai Eu gastar tô menos tempo. muito preso a usar o for ainda. Pois é, esquece e foca na recursão, porque aí tu vai ter mais dificuldade, mas tu vai aprender mais rápido. Tá? Tá bom. Caroline. Eu já consegui fazer a função concatena recursiva.
Eu comecei a fazer o quebra, eu tava com um pouco de dificuldade porque eu comecei não entendendo, mas era uma leseira e comecei a fazer. Tá tudo bem. Tá, né? Tá indo, né? Beleza. Gabriel Pinto. A gente que saiu antes de eu perguntar, Tá olha. indo, professor. Agora eu tenho que trocar o for por recursão que eu tava fazendo aqui, né, Gustavo? É, não caio nessa armadilha, não, porque, assim, você já tem que entender que a recursão ela já é uma situação. Se você consegue descrever melhor o problema, aí você vai entender os pontos de parada, não é? Tá? Mas vai lá, vai lá, vai lá. João Vitor. Estou escutando aqui, tentando fazer a função de Coca-Cola. Mas e aí, como é que tá? Com dificuldade? Como é que tá? Um pouquinho de dificuldade. Mas tá conseguindo ir? Quer ajuda? Quero tentar sozinho. Tá bom. Lucas, Gabriel. Oi, professor, eu consegui terminar com catena. Aí eu tô tentando implementar o resto aqui. Mas acho que tá indo. Recursivo. Sim. Beleza, gostei. E aí, Leonardo? Bom dia. Eu tô terminando com o Catano, que eu. Eu acho que tá indo, mas eu tinha ficado com um pouco de nó na cabeça de como eu ia passar no vetor, mas eu acho que eu achei uma solução, eu tô tentando aqui. Tá. Tem dois jeitos de passar o vetor, tá? É, você passa ele como o Thiago fez. Mais ou menos assim. Deixa eu colocar aqui no chat. É, você passa ele assim, né? Vetor. Não, não, Vetor. desculpa, acho que eu me expressei mal. Quando eu digo, tipo, passar o vetor é como eu ia caminhar por ele, tipo, Ah, depois caminhar o saindo. vetor. Tá. É essa parte que eu fiquei meio confuso, mas eu acho que eu achei uma solução. Que é, tipo, só separar. É como você falou, tipo, cada função é só fazer uma coisa. Isso, Basicamente isso. isso. Tá? Cada função faz só uma coisa, tu resolve boa parte das coisas fazendo transferência de parâmetro, né? E aí você diminui a quantidade de novas. Como é que eu vou dizer? A quantidade de novas variáveis. Praticamente zero, né? Você vai ver que as variáveis que tu vai usar são são exatamente dos parâmetros. Fora isso, não usa mais. Bom, gente, terminem, porque aula que vem já vão pegar outro algoritmo, tá? E aí, eu vou passar o outro algoritmo na sexta-feira e eu já vou passar o trabalho. Tá bom? Lembrando que vai ser tudo recursivo. Então, por isso que é importante isso aí. Pessoal que está fugindo aí das aulas, infelizmente, não vai ter por onde correr, não. Fala, Thiago. Bom, até agora eu não tenho muita ideia de como vai ser o seu trabalho, mas como eu fiz nessa função, eu usei uma interação, eu usei um for numa função. O senhor vai tirar ponto, ou você vai considerar como é que seria? O senhor vai querer o trabalho todo recursivo? O máximo que for possível recursivo. Por exemplo, tu usou o for. Precisava usar o for? Pergunta. Não, não precisava. Não, né? Pois é. Né? Então, são essas questões que eu vou fazer que vocês entendam. Olha, ah, mas eu quero gerar números aleatórios. Aí talvez tu precise usar o for para colocar valores aleatórios no. Para ficar gerando números aleatórios, sem números aleatórios. Talvez tu precise usar o for. Como é que eu vou dizer? Em funções auxiliares que não são próximas, não são, como é que eu vou, não são do
do core, né, do principal do algoritmo, até é tranquilo usar for. Mas, por exemplo, a gente vai trabalhar a coordenação. Ah, vai ter lá, faça uma função que leia 100 nomes e ordene. Vamos supor. Tá? A função de ler 100 nomes, ela pode ser interativa. Precisa ser recursiva. Tá? Mas a função que vai ordenar tem que ser interativa. Deu para entender? Então, essas funções mais laterais, mais auxiliares, ou então, faça uma função que gere 100 números não ordenados. Beleza, vai chamar o random, o range lá para fazer aleatório esses números, né? Essas funções podem ser não recursivas, pode ser interativas. Tá? Mas, por exemplo, faz uma função que imprime. Se puder fazer ela recursiva, tu vai ver que ela é muito mais fácil que fazer interativa. Porque você está treinando a recursividade. O objetivo é que vocês treinem a recursividade. Beleza? Alguma outra dúvida? Então, bom final de semana para vocês. Estou por aqui também, né? Estão dispensados, mas quem quiser ficar, pode ficar até meio-dia, estou por aqui. Mas já existe uma turma lá? Não se preocupe, porque aí eu vou criar a turma só para entregar, só para entrega do trabalho. Ah, sim. Obrigado. Entendeu? A turma no Colab, ele não vai ter material lá, não. Né? É só para a entrega do trabalho. Pá, pá, entrega aqui e pronto. Ok, obrigado. Ah, de nada. Boa tarde, professor. Boa tarde. Até a próxima.